também com os nossos convidados, né? Os irmãos Viana, eles que cantaram, pregaram nos dois dias. Eu queria saber de vocês, o que vocês gostaram do povo gaúcho, gostaram da Igreja Guaíba, qual foi a impressão e os frutos desse congresso? É que falar do povo gaúcho para nós é um prazer muito grande, porque para a gente o Rio Grande do Sul é a nossa casa, como eu sempre falo, né? Nós sempre estamos aqui no Rio Grande do Sul cantando e pregando a palavra de Deus. E hoje foi especial estar com a família do pastor Geraldino, esse amigo, esse irmão, que nós temos uma consideração muito grande. Já aproveitar aqui e deixar o meu abraço ao Geraldino Júnior, que não estava aqui, ele e a sua esposa. Um abraço dos irmãos Viana aí, dizer que estão muito felizes de estar aqui nesses dois dias, onde 74 almas se renderam aos pés de Jesus. Feliz também de estar aqui com o Hernande, com a sua esposa, com a Aline, né? Aline, e todo o pessoal aqui faz parte da missão, o irmão Ageu, o pastor Ageu, sua família, e todos os irmãos, estamos felizes, viu, de estar aqui com vocês, né, pastor Zé Carlos? É verdade. Pastor Geraldino e sua digníssima esposa e família, eu falei para ele hoje aqui, pastor Davi, se ele podia deixar nós chamar ele de pai aqui do Rio Grande do Sul. Viu, Aline? Vocês, nossa família, viu? Pessoas maravilhosas que nos honrou em nos trazer aqui, né? No meio de milhares de cantores, né, Davi? Trouxe a gente aqui, Jesus nos deu aí 74 almas, que é o mais importante. Se fosse uma, pastor Geraldino, já valeu a pena. Valeu todo o esforço. Deus abençoe o Argel, toda a sua família, toda a equipe de evangelismo.